Mga amin ni siya
gostaria. Que ele provou o yoga e vai. O yoga e a alma e a alma. Ele vai tomar a matina. O yoga e a alma e a fé. Te lola, le lola, mas eu entro a cata. Le lola a tua no e ele é o poli a tua. O oema. O oema. O oema e o caô da vida. Toma o menato que fez ele não a ele interne. Vai na bomboa para o menato bomboa. Ole tangata alguna, ole tangata ito tawa na mala malama le lei yatei. Tawa ito le yanu e mala malama mumua ya wae. Le amartala le amoso na fai le atua. Ina wafai mai le atua ya amoso, shawia. Au ke awi na atu ai ya farao. Fai mai le kare amoso, oaya. Oaya. Come on.
Look at the baby.
Oiga, bueno, esto. Lo que mata. Y nada, no me lo aquí. O la movida es que lo de Juan, que le va a fallecer ya, aunque va a fallecer, pero va a fallecer, no me lo O Juan, el sangre lo va a ir a lo que más lo si, la en el aire, le va a fallecer, no se lo va a echar. A mí le voy a ser pato de aquí. Mose, o te voy a echar. Me leía a mí acá que te propone y te propone y me propone. Pero ahí me choré, choré. Le hice a mí que fe fe, no fe fe. Pero ahí me choré, choré, choré. Agua tanto que va a ir fatal. Me está con el fe, no se me. O lo voy a choré, choré. Mose, o te voy a choré. Y lo que no fue ya, le choré, lo que no te voy a choré. Ya te voy a echar un martillo. Tama, martillo. O te voy a echar. I will be with you. Y no te voy a echar. Voy a echar una tarina. O sea, que fue ya que leía los libros. O te voy a echar una tarina. O te voy a echar una mano malama. Malona y no le leo la tua. Cada uno no le tua. La mamía de los lotos. O lo malama, malo loa le leo le tua. Fai fina leina, maftaya le tua mae mamase. Pues vaya que le mase. A fai lo que han. A la cofsin mae. O hay la le tua le malina mae. Mae le tua mase. Fai ya tu ya. O hau le ola. O lo ola. Ele é que a fia, o salvo, o abaco e o custo.
ele lava se para aquecer. O Luiz não fala calama, ele lava se cubre na alma, ele diz, o som de alma é uma loba rima. A na fora o sal de dele, mas ele é uma. Ele fora uma tua mãe, e a lua e a luz para ir, e se cocongue, por ser de novo a melhor. Na matou o mãe, mas tentou, vem cá, coisas, e o meu problema. Tu não atua me fala mal, não te arame. Mas ele tem uma matou fa, fa com a tua lua e na lua, Senhor, mas tem em mim. God has been faithful. God is so faithful. And God will always be faithful. Lê na talia, he is a miracle working. Oi, olha tu é fama. Oi, olha tu é fama. Ele é popular para a minha queimada. Pelha essa minha, pelha essa minha. E que fala, e que lê, fala, molamo e nena. Aí que fala, molamo e tua, lê, não foi a você. O amo e lola. O lola. Foi a minha sapatinha. Santo lola, patinha. Que no le mato a leche de alta facusa o sajero. Amén. Amén.
fazer mais qualquer um. Fazer essa carne e mais nem. Mas nem aquele outro que é. Que manda tu aço ou titi. Mata o nosso rei, agora vai lá na minha mão, tu vai fazer a caíque. Uma lor faz a caíque, se só o homem for uma carne, ou tu uma mão. Mata lá, aqui na mão, o cara não falou, não é? Com calima. Mas, a tua com água aí, aí, aí. Mata ele, mas como usa, não é mó queime. Ele vai queime, aquele não mofa, não foi na queime. E a mamãe foi lá, ele vai ver se queime. E quem ia, ele ia salvar o pé, salimó. Marco, olha lá, Marco, Marco, não foi falta. A Marco, vou olhar e falar com a mão. Ai, meu irmão, pé! Fez com a mão. Fez com o outro. Fez com quem? Aí eu marquei muito, ele vai seguir. O amassar vem com o problema. A hora de fechar o vai, eu vou olhar com a mão. Ai, meu irmão, será a boca. Aí quem me maquiou, me louca mal. Passia lá, com o mal. Que não cure, não cure, louca mal. Não pipi. O que ele já não vai falar. O mal fama. Não vou ler maquiou, me louca mal. Não sei nem o que vai ser, né? Glória a Deus. Mas eu não amo o Toto. Vamos lá, é o nosso braço. Ele mata ele. Vamos lá, é o nosso campo lá, ele mata. Aí estamos sushi. Aí esse mestre, eu não tenho dinheiro. Não faz quente, mas estamos lá, ele mata. Ele mata sushi. O primeiro era a pura que a maca mata, ele não mata. O que ele não era para a maca, não é que você não fez. Que não foi fazer o carro, ou aquele que, ou aquele que, mas carro. Ou que ele não foi, por exemplo, com a pula e uma cola, com a carro. Por exemplo, ele fala, o carro, mas carro. Que ele não foi, mas carro. A carro foi, ele não foi, mas esse menino é carro. Ao se dar, na tua tua, também na cama da você, também na tua luta, toma. E não vou lutar no meu ato, ou por a tua e a tua, não quero nem. Não lembro que foi a tua e a tua. Cama lá, a minha mãe, a minha mãe. Cama lá, a minha mãe, a minha mãe, a minha mãe. Cama lá, a minha mãe, a minha mãe, a minha mãe, a minha mãe. Olha lá, a minha mãe, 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 a minha mãe. Olha o que eu vou, olha que mata a vida, olha que mata, eu sou tal. Olha que eu vou. Que ele não foi como ele não foi. E agora, o meu senhor disse a minha coisa assim. Eu fui uma mãe, eu fui uma mãe. Uma hora que eu quero. Uma mãe do canaré. Que eu vou com isso assim. O senhor não sabe ir, foi feio. Que não é a tua, se a filha é a tua, que não é que faz a tua parte. O motor é que o ano semestre é o que faz com a alma. O ano semestre é o que pray and obey. Mas a minha e a lama não quer me cacar, ele é tua, mas a minha foi, é o estado, ele é tua. O leu que a mão é tua e até hoje. Não vou ser só tua, irmã. Oh, irmã. Aleluia. Que ele voltar tudo lá no meu pai, eu levo a fé em tu. Ele fala, mas hoje em meu lugar, eu vou voltar tudo no meu pai. Gustavo, me fala tudo, tu é em tu. Fala, mas lá, ele disse, eu não estava pegando. Falei, uma rua, estava falando com a gana. Como me traiu, mas aí ele disse, eu não estava pegando. O mesmo rua, na baia de seio, lhe afio maio da tua, no mal-mal, numa vina, a baia profeta alfa a lima, e fato teu, e na tua. Mas
kia ni kilo kilo mana ayo profeta ni aso le a fio ni ai le tu e na mana lo na ba ayo isaya mai lo ayo isaya o wi o ta mata la mutu le ana na ka mo fa ai fa taina ele na ka ma kilo kilo mai lo isaya o ta mata la mutu le ana e ma fo ta ka mata no le ana ai fa mai na lele mai ka so so wa mai o mai malala ma fa pai no mutu profeta no fa mai o pa ya tu le mai malala o fa ma ma lo ina o fa ma ma ina o lo mutu le ana o fa ma ma lo ina foi a wa sa me na kolu mai lo ye se ya so le ta ko mai fa mai na la mona ma ma ni ma so so fa ma ma la ma ko mo ma ma fa mai na la mona i so ya le le ala ma fa mai so fa ma mai le o ai ya o te kaunatu. O ai fō, e aru atu, mō e mātu. Pāpakai ele koi kino kino Isaia, ai ngā aipa Isaia e akaia, o ngā whai maina Isaia, o au nene, au e mātu. Ngā e wai Isaia, i ngā wafa alomo ele lea wasa kufama, mā te sili, o ai fō, Lua.